É bom dizer, embora todo dia eu digo aqui, que o irracional é a linguagem dessa religiosidade, desse mundo gospel que não anda bem, mas o irracional é a linguagem dessa religiosidade do não sentido, dessa religiosidade do transe sem verbo, dessa espiritualidade da não comunicação. Deu para entender o que eu disse? Fala de novo. Porque se você não entendeu, ninguém ali terá entendido. Fala de novo, cara. O que eu disse foi que o irracional, é a linguagem dessa religiosidade do não sentido, dessa religiosidade do transe sem verbo. Religiosidade. E sem comunicação real, portanto. Transe sem verbo. Transe sem verbo, sem palavra. Essa espiritualidade do não verbo, onde o verbo foi tirado. Logos significa razão, sentido. No princípio era o Logos. No princípio era o sentido de todas as coisas. Era a razão de ser. Aí, de repente, a gente que vem dessa viagem do Evangelho, aonde o culto é racional, não é racionalista, mas é racional, de repente todo mundo entra no transe do não sentido, que é o que Paulo denuncia em 1 Coríntios 12, dizendo: vós, eu não quero, irmãos, que sejais ignorantes em relação às manifestações espirituais. E ele diz: porque a minha preocupação tem a ver com a aculturação de vocês, com o condicionamento de vocês, porque durante anos vocês serviam aos ídolos mudos, aos ídolos do não sentido, do não verbo, da não consciência, da não lucidez, da não racionalidade, do culto não racional. Sem o culto racional, por um lado, eu não me conformar com este século, porque eu só não me conformarei com este século, como Paulo diz em Romanos 12, se o meu culto for racional. Porque para eu não me conformar com este século, eu tenho que ter racionalidade para discernir o século. E em segundo lugar, se o meu culto, a minha espiritualidade é não racional, eu não tenho como me transformar pela renovação da minha mente e do meu entendimento, porque não existe nem mente, nem entendimento a serem transformados. E você fica cativo num estado de transe louco. É só para mostrar de novo, você mostra, por favor, eu peço todo dia, mostra. Ao Espírito Santo. Peço que alguém entenda o que eu estou dizendo. Reia na canto, papacato, que me ne faça condere, papacaxé. E a
Olha como o povo está entendendo tudo. A reação deles é a reação de pessoas que valorizam esse tipo de manifestação como quem aplaude malabares no circo de Solé ou em qualquer outro lugar. É como se fosse uma sessão do Ronaldinho Gaúcho fazendo pepé e sem parar, e o povo fosse se empolgando. Mas é culto e a espiritualidade dos ídolos mudos, conforme Paulo diz em 1 Coríntios 12, do que não faz sentido. É patético, é contra o evangelho. Lê 1 Coríntios 12, 14, de carreirinha. Lê Romanos 12, para você não fazer mais concessão para idiotice, para você não ser um dos que se tornam aquadrilhados com isto que adoece a alma e que tira toda a possibilidade, como eu disse, de ver o indivíduo não se conformar com este século, entender seu mundo e de se transformar pela renovação da sua mente, porque isso acontece, de acordo com Paulo em Romanos 12, se eu me aproximo de Deus com um culto e com uma espiritualidade racional, uma espiritualidade do entendimento, da compreensão, do discernimento do que me cerca, da autopercepção, para que eu entre num processo de transformação constante diante de Deus. E isso não existe nesse ambiente chamado evangélico, porque a espiritualidade é a do não verbo, é a religiosidade da não razão, é o estar juntos sem nenhuma comunicação, é apenas a invocação da magia sem nenhuma compreensão transformadora. Aí a gente está lascado se continuar assim. Vem VTP, o canal é você.